Fala galera ligada no nosso canal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Modo Carreira no Fórmula 1 2018. E em nosso sexto episódio, o grande desafio, é onde se separam os meninos dos homens, o grande prêmio de Mônaco de Fórmula 1. Depois de uma corrida debaixo de chuva em Barcelona, vamos para o desafio nas ruas do Principado. Depois de uma quinta colocação bem legal no nosso campeonato aí. Falando no campeonato, vou deixar os resultados do campeonato na tela para você acompanhar. E eu convido você a participar junto conosco. Vamos nessa então! Uma corrida de rua no verdadeiro sentido da palavra. Foi assim que Mr. Mônaco, o saudoso Graham Hill, descreveu este evento icônico. Os carros que dirigimos evoluíram muito nos últimos 50 anos, mas ainda corremos nas mesmas vias públicas banhadas pelo Mediterrâneo e não há vitória mais cobiçada do que a do Grande Prêmio de Mônaco. Estamos aqui mais uma vez na Riviera Francesa neste fim de semana, no circuito de Mônaco de pouco mais de 2 milhas. Os carros sobem 40 metros ladeira acima até o cassino antes de descerem em direção ao porto no setor 2. A distância entre a pole position e a primeira das 19 curvas aqui é mínima. São 7 à esquerda, 11 à direita e somente uma zona de DRS. Tudo isso só dificulta as ultrapassagens hoje. E é claro, estou acompanhado do Anthony Davidson. Vamos falar um pouco sobre Esteban Ocon. Ele vai ter uma corrida complicada pela frente, pois sofreu uma punição no grid por ter sido obrigado a trocar os componentes da unidade de energia. Todo piloto, uma hora ou outra, tem que lidar com punições ou falhas mecânicas na carreira. E o negócio é segurar a bronca e seguir em frente. Hoje mesmo ele não precisa fazer um milagre para voltar à posição em que estava, mas deve minimizar os danos da maneira mais eficaz. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Sebastian Vettel tem pista livre à frente. Ele larga na pole, com Daniel Ricciardo na vaga do lado. Percorrendo o restante do grid, temos Bottas, Raikkonen, Max Verstappen e Hamilton, Alonso, Hülkenberg, Leclerc e Sérgio Pérez, Grosjean, Sainz, sofreu uma punição no grid. Kevin Magnussen e Gasly, Rodrigues, Hartley, Lance Stroll e Stoffel Vandoorne, Ocon e Sergei Sirotkin fecham o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem, então vamos para a pista. Não banque o herói na Santé de Volt, por favor, estamos no meio do pelotão e só precisamos ficar inteiros. Bom, essa é uma das metas da corrida, terminar inteiro. Estamos saindo aí na 15ª colocação. Eu não sou obrigado a usar o Hypersoft já de cara, que eu fiz o quali. Então, vamos mudar aqui, ó. Ultrasoft, para na 11, depois põe o Hypersoft para andar o mínimo possível. Bom, dá para parar na 12, beleza. Ai, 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 vamos tentar chegar inteiro, se possível, nos pontos. Vamos nessa. Ganhamos uma posição, tá bom. Ao trenzinho. Nossa, tive que parar praticamente aqui. Carlos, segurança na pista. Ah! Na pista, precisamos entrar em informação. Sabia, mas não sabia que ia ser já. Tava na cara que ia ter safety car nessa corrida, mas não imaginava que ia ser tão já.
Tá bom, tô chegando nele aqui, fi. Tá, cheguei nele aqui já, fi, calma. Os caras estão parando praticamente. Certo, estamos monitorando o desgaste da costa interna. Nada que vamos mudar a terminada de governo. Trava mesmo. O Leclerc tá em oitavo. Vamos nessa procissão aí, ó. Enquanto isso, vamos só economizando gasolina para poder andar no talo. Olha o barulho que fez o câmbio. Tá bom, já entendi. Agora vai começar pra valer. Seja o que Deus quiser. Certo, estamos chegando a um ponto de desgaste perigoso na MGOH. Superaquecer o motor vai piorar o problema. Então mantenha a temperatura sob controle. Vai passar por cima mesmo, Pérez? E o medo? Ai! Abrindo o Pérez, tentar chegar no Huckenberg. Ai!
vacilo puro. Seu motor parece um pouco desgastado. Ele vai cair para baixo ainda. Ele tem que aguentar mais só essa corrida. Que aí eu consigo trocar os componentes em punição. Ai, usei da sorte agora. Calma, William, você tá com o pneu mais lento que eles, William, calma. O DRS foi ativado. O DRS agora está ligado. Você tá abrindo distância do Pérez, cara, calma. Charles parou já? Charles está com boxes. Estamos considerando uma estratégia diferente. Quer mudar a estratégia ou manter o plano original? Mas não é mudar a estratégia. Ah, vai aumentar uma volta. Beleza. Ok, entendido. William, mantenha a calma. Concentração, filho. O Ricardo me enxuriçando já aqui. E o Vettel sumiu. Sentindo o Bernoulli segurando o Coulter. Em 98, se não me engano. 98 ou 99, alguma coisa assim.
Não lembro, ah. Ai, é o câmbio, clec. E o Vettel tá agradecendo isso, viu? Opa, opa. Ricardo ficou. Bandeira verde. Trava mesmo. Bandeira verde, estamos correndo de novo. Ai, bate, perdi a asa. Você está com danos na asa dianteira. Eu sei. Precisamos ir para os boxes antes que isso vire um problema sério para nós. Achamos que temos uma mudança de estratégia viária a ser feita. Quer manter o plano mal tentado? Paramos já, né? Vou nem resistir. Vai, passa, Hamilton. Ou não? Vai ter um safety car. Vai por mim. Vai, Hamilton, vai. O Alonso em terceiro? Em quarto? Tá porra. Que fila atrás de mim, vai vendo. Parar com o safety car seria maravilhoso. Ai, abusei. Vamos lá. Vamos lá, rapaziada, rapidinho, hein? Sai, sai agora. 17º, 18º, 19º. Oh, meu Deus do céu. Com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles.
MG. O gás está gasto. De agora em diante, temos o risco de perder o acesso à mistura rica. Você nem imagina. Sabia. Você recebeu uma punição de aterro pelo último incidente. Sabia. Bom, aqui não tem flashback, aqui vai que vai. Arriscar não. Tá, aqui dá. Ai, vai caramba. Vai na raça. Abusei agora. Ai, adiantou nada. Minimizar a potência.
DRS aqui é mais inútil que não sei o que, viu? Não serve de nada. Praticamente pararam no hairpin. Vai, animal. Acertei o Sirotsky por tabela. Tava mesmo. Mais uma pro Vettel, pra variar, né? Ai, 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 ai. Vai, filho. Aqui, o Jeff. Preciso que pare de cortar as curvas. Se continuar a fazer isso, vai acabar penalizado pelos oficiais. É, como se eu tivesse cortado de propósito, né? Mas tudo bem. Ainda bem que acabou. Nossa. Ah, ainda bem que acabou essa corrida. Pelo amor de Deus, não tava aguentando mais. Então, lá vem eles agora para subir ao pódio. Alonso no pódio. As bandeiras do cavalo empinado dominam as arquibancadas. Mas e hoje não é diferente. É a Ferrari mais uma vez no lugar mais alto do pódio. Vê se pode isso, o Alonso no pódio. É, e a situação da equipe tá complicando, viu? O bicho tá pegando. Vamos ver os destaques. We'll be right back.
Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. É um bom resultado para Sebastian Vettel, que avança ainda mais no topo da tabela. Agora eu vou te fazer uma pergunta, Anthony Davidson. Para você, quem foi o piloto do dia? Pode ser o Stoffel Van Dorn. Um ritmo forte, uma boa estratégia, uma corrida completa, eu acho. Agora vamos ver a classificação dos construtores. Vimos uma queda de desempenho para líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Enquanto isso, a Renault sobe na tabela com um bom desempenho desse fim de semana. Bom, que fim de semana! Juntem-se a nós na próxima vez para outra prova emocionante desta temporada de Fórmula 1. É, a corrida de Mônaco não dava para esperar muita coisa, mas fizemos o que podia. Chegamos inteiros também. Espero que vocês curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu! Mas o que foi isso? Qual é? Você acha que tá guiando os carros de bate-bate do parquinho? Seus resultados e sua conduta fazem diferença aqui. Então vê se presta mais atenção. Não podemos repetir resultados assim.